Anteriormente Curaçao Innovation Award a nomina un grupo di detenido di proyecto na Nobo kunang abintatra. Awe nos taparase kanang panambay kontanos e proyekto Nobo kunang atra gilikwak na gana kuneta ambi. Buntardi. Buntardi po. Senyor Dalnout, awe te son kubo team ku a gana e Curaçao Innovation Award. Kontanos di bo proyekto. Kiko ba gana? Bom, esse é o projeto. Na primeira lugar, eu quero que ambos são bons meninos, sendo de decisão que eu sou. A primeira coisa que eu quero é que eu sou Innovation Social Award 2018. Caminho com nós a participar, com minha pessoa na cabeça, com o projeto de TAS, com a 13 inovação, quase um impacto na comunidade. Kiko, o que era a visa de TAS? Bimbo, a chega na ideia para trazer TAS aqui. Bom, primeiro que eu não sei quem é, eu quero introduzir meu grupo, meu time. Meu nome é Zidalno, acompanhado pelo senhor Balduino, meu time senhor Meulens, meu time senhor Leona, Qualta, meu time Pu. Na primeiro lugar, sim, é mineiro aqui, estou um top profissional, com a vinda inspirar-me, tenho a vinda assim, e lá ganhar minha paixão para o conhecimento. E assim, eu também, meu outro colega que está ajudando-me, para assistir, para que o trabalho de task seja com o corte de patrões. Ok, lo que nós pensamos hoje é o projeto aqui está cozinhando tudo que nós temos de óbicos, estúdio alto, sofá de casa, tudo isso. Durante o cozimento, nós também pensamos que, bom, Kiko é engelhado com o seu mistério para financeiramente, vou cozinhar um saco. Mas que a situação está mal, mas... Correto, que me ajuda a baixar gasto. Correto. Então, eu era aí, nós começamos com o projeto de TAS para mim, mirando que hoje em dia tem casa de família que tem OPU, qual TAS está caro. Então, eu era nós a criar TAS de qualidade, pagável, duradouro e, o que é importante, tudo, cada tem um toque especial. Então, nós a criar TAS de maneira buque, com bom material, of course. Que me metes que me digas que bom me tens algo me que um tas me mete três me desenho me mete três me ideia of botar por ajuda com ideia então abo com o team tá assim é possível correto bota bem cerca nós bota conta nós bom sonho naturalmente me desse um par de perguntas não personal pero para que tas Kiko é que tá boa necessidade para nós forçar mais ou menos de que forma somos a ter opmat maneira porque nem me digo porque se tá um tas para viagem, vamos ter ou um tas para trabalho ou um tas para escola, nós te criar pau. Para me vai back que me é hora para entrar de instituto aqui, bom não tá para fazer nada de coisa, bom não tá tem paixão de coisa que mesmo não tá tem habilidade de coisa nada. Não, para estar sincero não, sempre me dá uma bem fora de mundo náutico de navegação e nunca me pensa que me por a minha paixão para o conhecimento. Que me baiendo less de, vou explicar-me hoje, bota bai less de coce, stool, fura stool, que sei não. Então, dei a less aí, bota tá cheat um tique, que me ideia bini, então, se tá pondo que bota tá cheat, mas vou explicar-me hoje, então. Correto. Mas comecei a less de conhecimento, fura stool e casa, stool e auto, então, durante de less, me tá bota cheat, não é para dizer a outra palavra cheat, de começar a trompar mais chiquito, ou seja, começar a trompar chiquito, então, de nada, dentro do management team, e a ZKK, não atume negativamente, mas que me está cheat, que está no fim, é trabalho que me tem quase para mim, é outro pouco, mas não admira com a paixão para que está aí, então, a mim, a seguir, influenciar outro colega na DM para nós, com a rumo de taz, correto. Menino Baldobino, como a boa chega na ideia para inspirar e Miner Dalnout. Con un día me llega a traer un TAS, el agua de TAS, él avisame es que siña. Ya, porque él había inglés, dijo cemento, foramento, durecoy. Y él había con idea para siña traer TAS, y te expliqué un par de cosas que comester, así, para cosas que era más fino posible que por traer. Que me va a mirar su smack, esta pata que era siña. Sí. Que me miner tiene un entusiasmo por traigo. Miner Meulens, bota de el team con a gana award de el proyecto de TAS con base en ti, por base tiende con base a gana el award. En primer lugar, me llamo Danki,
Tanki da bustanka presentaki na nos pora daga bisa lo ke nos por. Okay. Si? Lo ke ta pasa ta ku sintano na televisión mi ami de cos. Ande ta ta algo más grande pa mi. So mi no a pensa ni mi no espera. Di con. Pa mi bisa ku di con eta algo mi no espera. Di verdad mi no espera. Sintano na televisión ora ma mira. Namira e vrouw, aqui e outro um, de vrouw xerifa. Faixa rita. Com gebas. E olha, mamira, com o rei, nós estamos indo de um caminho muito mais leu que nós mesmos. Por a pensa? A pensa, sim. Que me, essa aqui tem um logro grande para Menermuil. Houve grande. Que com Menermuil é o que mais de projeto? Que menino vai formar mais de tipo de projeto aqui? De projeto de taça aqui? De taça, ofensão, sim, ofensão braço, não como você anda tratando. Não, o que está passando está, o meu equipo não se liga, roupileu. Mirando que nós está unir, a vida não tem cavalheiro aqui também está bem cerca, meu equipo não se liga, algo grande. Algo que o Rendel não pensa, o detenido, o porassali, que obra, é saber, é sabedoria. Também para o povo, para a comunidade, para o Miracu, não somente estou sendo castigo que nem sou, mas tem coisas grandes que posso fazer, dor de... Por basta porque sim. Basta porque. Se eu pinto assim, da roupa e castigo, sai e vai imenso ainda com nada. Então, isso é sempre o que trata de... para não suceder. Então, tudo que com a minha de minha direção, ma trata di cueco dos man. Pa mi sali. Ma ejemplar. Mio gente, sì, mio gente con madrenta e con más sabiduría. Ok, non siamo mai bobi danki. Bobi, pa possigi motivare otro okay. Nantambi. Okay. Ne Leona. Abatam tocca parte di e team. Che bo po conta nos okay. Di e progetto aki. Bon, progetto che la comisa. Agora nós estamos acabando com nos lesna. Então, agora nós temos pré-teit, nós começamos a trazer um tipo de coisa. Então, o mestre que chama é cena Carvei. Então, o bebê nós estamos escondendo atrás. Então, já, tique, ele começa a mirar com ele, muito nada de talento. Então, que também era da noite, para começar a mais tanto dentro. Então, yeah, ele virou um coceiro, então ele começou assim a nós também, a parte de tratas. Agora, você entende como você ganha o award? Que você sente? Me senti orgulhoso, contente para ele. Só me saco que tem um talento. Então, yeah, está assim, é porta não começar a abrir para nós. Melhor é identificar com o botão, é possível motivar para outro colega, não? Pa? Yes. Mas, da noite, você sabe que eu o que é a aqui de unificação? Você pode explicar-nos, mais ou menos, cortica, assim, que é cada um de tasna que unifica? Não sei como é que é aqui. Correto. Essa aqui é um tasna, caminha abrindo uma expressão de uma pessoa, que explica, ok, você sempre cria um tasna para mim, que, por exemplo, é por viajar com ele, que é por ter um segundo antigo mais seguro, e agora aí, vai apontar seu que funciona tem of que te viaja explica a mim tem um laptop tem diferentes coisas para viajar com ele eu digo não que é bom nós a criar é tasa aqui muitos escutam depois é por certo vai olhando se de como você tem um toque que traz um especial se for por mira que não anam caminha com opi tasa por notar é cumpre que tem vaca para trás traz de bolão caminha boca não porta mais seguro durante viagem e também tem seu vaca especial o pingo o passaporte você é um número de telefone com bota por body hasi minimalisa sa cross nang portable de exterior e persona que tambe bisami nel momento ei bossa che ta pass me dal nun meeting o vi problema o stimbia porta eta carga task of su parte da carga task dus na mi di mang cara beta cambia e la bisami però eta fa felu e hak nang o vi via go botu e para stel dus e che algo mas facil ci nano ama penso che bo mi ta buta e sistema che cammina botta ie cammina ku eta ala o vi mas facil para o postel, você tem medir mais grave, mais chiquito, e também é mais cômodo para o cliente seu desejo. Então, esse é um task de qualidade, pagável, duradouro e confiável.
Ando etela, etela nota tela ta tela nanku bastante, la que nos bisa kuta sobra, ku bastante kwe, la que nos bisa si magia kuni. Bon, tin ta nos tega na e punto di ki deseo botin, paso nos por así tas recicla, nos por así tas tela novo. Numero. Mi tutto non forbe di sacchi orato. Mhm. Dove foto che tema di tela usa, se che un tas recicla. Qualta jeans, mm-hmm. Ok? Bambisa, bonotin e vermogen, pa comprontas caro, però e ora e, mi te bisogno che è bon, botin jeans bio, mi preguntavo botin jeans bio, e porta blusa tambe, porta chi cota, porta tre sepa nos, nos te crie, de un forma di un tas, con toh, e ta... Che è algo hobby bonito e apa. E hobby di nos tas, anda considera den lomba, nos que trece es seguridad para que gente tenga que mandar motas y saca cosas para ir con él. Nos tiene un tas un tique más chiquita que nan, más se dice trendy. Kiko, ¿qué puedo contarnos de tas aquí? Anto, ¿tiene su portmonita? No me necesita mira. El tas aquí está un persona, algo especial, a pedir mi tas aquí. ¿Cuál? Tú tienes que mirar. Las Vegas, entonces ahora voy a pensar Las Vegas, naturalmente voy a pensar también arriba a Seng, voy a pensar arriba a Casino, y hay personas que está atrás de un casino y me apuntaré a trobar qué necesidad tiene, le explicaré qué cosa es su necesidad y me creé el tamaño para su necesidad. Y para tomar un chiquito aquí, dorco, atrás de un casino, voy a tener tips antes de venir un regalo cerca para que tenga tips nada de y combinación con botas. Oye, bon. Esa aquí la gama queda más encantada. Pues esa aquí tiene parecido a esta en todo. Con las bontas, pero con ya, yeah, hobby mayor, no por pagar un todo. La gama nos visa así na fácil. ¿Qué cosa es la buena idea para esta aquí? Aquí? Yo voy a decir razón, está parecido pero en todo. Ok, tiene detalles en todo, pero no me siento clase, tengo un claro espacio, tengo una creación de nos. ¿Qué nos queda lograr que saque? Bota evita es parte que hobby hay que abonarse bien de lucha con él. No no corso uso, pero si no hobby parte mundo es parte tentamiento nos cuesta. Digo, si su mayor por comprar un carro, anto bom mayor por comprar un barato, anto bota es parte que mucho no se tenta otro, anto mucho por considerar. Ahora ahí me te crea similar na todo, hasta nos publica más calidad que todo, son nos. Nos tú te tratas aquí nan nos te zor siempre por nos cosenan la cual llama double stitch, uh-huh. Tiene double costura, ¿verdad? Más esfuerzo, yeah. Este más ¿cómo te dice? Más fuerte, duradero, vos por aunque opitas como compra banano que ni por vos si es que si te garantizas por eso nos te zorpa y es costura de bon, anto es mayor, te quedas contento por eso. Es por regalar su yo un tas, quizás un par de pasar con nosotros no existe, entonces por recupero. Y mientras tas nan, con engelec te traja, con hobby de dedicación, traja por un mes, que men sin machine, sin que men por un mes te formé, por un mes te traje, que men echt con hobby de dedicación, cada uno. Correcto, nuestra parte de trabajo. Mientras un party, sé que es un party, es mejor que más que controlar finanza, ¿no? Es una persona que si no gusta, que no se cose, o el que te escuchan, es una persona que dice, no, corte, te lo hice, quité back, no se va a cose, más por rabia, pero es fin de verme, se te necesita, ¿no? Entonces, no está importante, está así, cada un tas, no está sordo, está único. También, botas, botín, algo que toque, ni un ende, no tiene, ¿no? Se que tengo otro tas, que aquí poco dignos no está by usa plástico más saco de plástico lo comienza dentro de una figura caba, entonces esa que tengo tas que puedo vaya así algo boatshapen en antes de visa compras con él, que esa que también vos han por diseñar de manera el cliente pide. Correcto, manera el cliente pide neta más porque no se puede hacer una masa, no se puede hacer para una persona con como quieren no está producir. Sí, me quiero contar algo también de tas aquí. Si no puedo ver qué tas, esto es un tas que en el momento que voy a cargar el bolomba, ni una persona te mira que tiene zip, ok, siempre tiene un toque especial. Esto también es un cosa que es un, sorry, aquí,
pero si vos mira, es que tiene zip, antes de que no tiene zip, parte para fuera. Ok, ¿qué cosa es especial? Que ahora vos volte, el zip también cae vertical para atrás de atrás. Ok, zip aquí nada. El zip está para atrás. Correcto. Y tiene un vac también, o pinga manchas, algo chiquito que nada, credit card, lo que sea. Pero el toque especial está a trobe, no se venga a ir parte de la ladronicia, que por minimalizar. Parte de seguridad. Parte de seguridad. Porque no se puede minimalizar. El chance de un gene o un mantra de Bolomba y saca cosas de motar. Esta es un taz de doble vac, el vac que nan, tiene vac de line también, cual es el también tiene, pero el vac de line también está accesible y parte para dentro. También tiene su zip aparte, monta con botella en el vac de line y guarda cosas separadas. Meneer Delnoot, gewoon impressionant, maar zo bra. Dat is een unico, dat is een haanje, dat is een mira. Ik ben niet pafu, ik ben dat is een meest. Die is een corazon met een mira, dat is een traje, pensando op een cliënt die ik compre. Wat is het bij het pueblo en foco dat mira? Bom, seguro que sim. Dat is een mijn meest bobisa. Quizás internacionalmente está existir, pero en Caribe, montaña costa así que mira. Y me quiero llamar un danke, seguro que sí, a mi jefe, Kenneth Weigel, un saludo para ti también, por cierto, que ha tenido paciencia con nosotros, Carweiche, mandé a visitar siempre, palabra me está topi, que a través del tiempo ha abierto su corazón y aceptar para nosotros por desarrollar de forma aquí. Lo que me avisa el pueblo de Fogo de Miranos, si no es por sentar de rollstool, de manera que nuestra visa no está de rollstool, una forma de papel, de sentir que sentando aquí no, no tiene acceso a nada, no puede hacer nada, un modo de papel, pero nosotros usamos el sistema de rollstool, sentado, si no escucha sentar de un rollstool por logra, no tiene excusa para algo que te fue, no por logra. Si no es por sentar aquí no, me quiere inspirar más gente, que no matter what, con la economía está. No tiene 100 o 10 100, el punto está de vida. Si vos logras algo, vos mismo creas vos trabajo, sea por el cocimiento o por el lavamiento de auto, pero sorge de cada cosa que vos haces de vida, vos es bom. Por vos perfeccionar y está autocriticar a vos mismo persona y aceptar otra vez también, que de nuevo consejo, no clapsera, así de forma, y vos consejo, joven, no joven, no solo. Tu rende mes, o que logra algo, vai ver.